Quando eu era jovem, conhecia pouco dessas terras. Mas uma terra para sustentar uma maravilha como esse Jequitibá Rei tinha que ser muito boa. E foi aqui que eu plantei meu destino e minha vida. Enquanto meu facão estiver encravado aos seus pés, nem eu nem você haveremos de morrer, nem de morte matada, nem de morte morrida. Em janeiro, a obra-prima de Benedito Rui Barbosa. É tempo de renascer.